Normalmente a criança que possui algum grau de autismo tem dificuldade em se comunicar e brincar como outras crianças, embora não aparente nenhuma alteração física. Além disso, também pode apresentar comportamentos inadequados que, muitas vezes, são justificados pelos pais ou familiares, como hiperatividade ou timidez, por exemplo. O autismo é uma síndrome que causa problemas na comunicação, na socialização e no comportamento, SEUDIAGNO, acento agudo, CTICO, só pode ser confirmado quando a criança já conseguir se comunicar a demonstrar os sinais, OQSOSTUMAACONTSERENTRES 2 e 3 anos de idade. Para saber sobre o que é o que causa desta condição, confira autismo infantil L. Entretanto, NODBE acento circunflexo DOS 0 a OS 3 anos de idade, já é possível notar alguns dos sinais e sintomas de alerta, como 2.1. RECNASCIDONATIORAGEOSSONSOBBE acento circunflexo e acento agudo CAPAZDEOVIRRAGERASTEST e acento agudo MULO. Diz de a gravidez e quando nasce é normal se assustar quando houve um barulho muito alto, como quando um objeto cai perto dele. Também é normal que a criança vire o rosto para o lado de onde vemos onde é uma música ou de um brinquedo, e neste caso, o bebê autista não demonstra nenhum interesse e não reage a nenhum tipo de som, o que pode deixar seus pais preocupados, pensando uma possibilidade de surdez. O teste da orelhinha pode ser realizado e demonstrar que não existe nenhum comprometimento auditivo, aumentando a suspeita de que o bebê possui alguma alteração. BEBE acento circunflexo NATIOEMITENNHUMSOM é normal que quando os bebês estão acordados, tentam interagir, chamando a atenção dos pais ou de seus cuidadores com pequenos gritos e gemidos, que são chamados de balbuciar. Em caso de autismo, o bebê não emite nenhum som porque, apesar de não ter nenhum comprometimento na fala, ele prefere ficar calado, sem interagir como os outros à sua volta, OSSIMODEBE acento circunflexo ATISTANATIOEMITESONSCOMODABA ADA ou OI. ASTRIANCOMMAISDE 2 anos já devem formar pequenas fezes, NASNOCASODOITISMOE acento agudo COMUMQULSNATIOSEMMAISDE 2 palavras, formando uma frase, limitam SEAPNASIAPONTAROQUEDSEJUS do idioma adulto, então repetem as palavras que lhes são ditas várias vezes seguidas. LEIASORINTACCDILOTIOSD nossa fonoaudiologista, PRASBROQUEFAZERCASORINTACCDILA apresente apenas alterações no desenvolvimento da fala.
acento circunflexo S P O D E M C O M S cedilha A R A S O R R I R C O M C R C A D E 2 meses vírgula e ainda que não saiba mexer a mente o que um sorriso significa vírgula ele estrena mestres movimentos faciais vírgula especialmente quando estão perto dos adultos e de outras crianças. No bebê autista o sorriso não está presente e a criança pode aparentar sempre a mesma expressão facial vírgula como se nunca estivesse contente ou satisfeito. Normalmente os bebês gostam de beijinhos e abraços porque assim sentem-se mais seguros e amados. No caso do autismo, existe uma certa repulsa pela proximidade e por isso o bebê não gosta de ficar no colo, não olhar nos olhos. 5. É acento agudo CHAMADOCOM1A no de idade a criança já é capaz de responder quando é chamada vírgula assim quando a pai ou a mãe chama por ela vírgula ela poder emitir algum som ou ir ao encontro. No caso do autista, a criança não responde, não emite nenhum som, não se direciona para quem a chama, ignorando-a completamente, como se não tivesse ouvido nada. Além de não procurar estar perto de outras crianças, os autistas preferem ficar longe delas, evitando todo tipo de aproximação, fugindo delas. Uma das características do autismo são os movimentos estereotipados, que consistem em movimentos que são repetidos de forma constante, como por exemplo mexer as mãos, bater na cabeça, bater a cabeça na parede, ficar se balançando ou ter outros movimentos mais complexos. Acento agudo se um ano de vida tendem a permanecer e intensificar se o tratamento não for iniciado. Caso o bebê ou a criança apresente alguns destes sinais, é recomendado consultar o pediatra para avaliar o problema e identificar se é de fato um sintoma de autismo, iniciando o tratamento adequado com sessões de psicomotricidade, fonoaudiologia e remédios, por exemplo. Geralmente, quando o autismo é identificado precocemente, é possível fazer terapia com a criança, de forma a melhorar suas capacidades de comunicação e relacionamento, reduzindo drasticamente o grau de autismo e permitindo que tenha uma vida semelhante à das outras crianças da sua idade. Para entender sobre como tratar, confira tratamento do autismo.